Olha o tamanho disso. Puta que pariu. Salve rapaziada, mais um vídeo aí pra vocês, tá ligado? Pra quem não me conhece, é com o Breno Petkovic, né rapaziada? Então, o vídeo de hoje, é isso mesmo. Reagindo, analisando, sei lá, mano, conteúdo brabo, a foto das escritas de biquíni. Cê tá ligado, cê é louco. Eu reagindo, nem sei qual parte que é, acho que é parte 4. Reagindo a foto das escritas de biquíni, parte 4. Sem muita enrolação, rapaziada, vamos lá, já se inscreva no canal aí, tá ligado? Ativa o sininho de notificação e deixa o likezão, pô, gostei, pô, aí embaixo aí, gostei. Vai estar o gostei e não gostei, você tem que marcar no gostei, já é, beleza. Sem muita enrolação, mano, vamos pro vídeo, tá ligado? Vamos pra primeira integrante, rapaziada, lembrando que são 8, tá tudo brabo, tá ligado? Pai, seleciona, seleciona não, né? Pergunta, peço, né, quem responde. Vamos pra primeira e foi. Quando ela mandou essa foto aqui, eu fiquei incrédulo. Ela mandou duas, né? Eu falei, qual que eu, né, eu escolho? Rapaziada, cê é louco. Mano, foto ficou braba, tá ligado? Não posso nem dar um zoom aqui, né? Pô, ela tá na cachorro, tá ligado? É, acho que é cachorro. Tá brabo, mano. Ah, tu pensa no Bigo, né? O pai é apaixonado, cara. Falei que o pai é apaixonado. Pensa no Bigo, mano. Ah, se eu dar o zoom, mas não vai focar lá. Ah, tive que dar um zoom, né? É, tá na cachorra, mas não é importante, né? Essa é ela. Corpinho, cê é louco. Pô, agora que eu vi que ela tá puxando ali. Nossa, agora que eu vi que ela tá com a mão ali, ó, puxando ali o negócio. Agora que eu vi, sinceramente. Tá com. Eu esqueci o nome disso. Esqueci o nome disso, rapaziada. Esqueci, né? Fazer o quê? Mano, biquininho preto, tá ligado? Com outro ali. Nossa, tá medium. Cê é louco, ela é bonita, ela é bonita. Tá dando pra ver o rosto, mas ela é bonita. Ligado? Ela é muito maneira. A live que ela lançou antes. Cê é louco. Ela é muito maneira essa menina, né? Gostei pra caramba da foto, tá ligado? Mano, pensa no bico, só ganhar mais. Vou dar mais uns. Que isso, mano? Que isso? Tá. Vamos pro próximo, rapaziada. Valeu aí. Isso aí. Vamos pro próximo que é melhor, tá ligado? Vamos pra segunda integrante, entendeu? São 8. E. Foi. Que. É louco, eu fico incrédulo, né, com essas integrantes, cara, eu fico incrédulo, rapaziada, olha isso aqui, acho que é um biquíni, ah, parte, é, biquíni, você acha que a parte é mesmo da parte de baixo, nem interessa isso também, nossa, tá no quartinho, acho, logicamente, né, tem a cama, nossa, tá, pisa no bico também, eu não falo mais nada, eu já falei que eu sou apaixonado, não vou nem falar mais, tá ligado, que isso, rapaziada, olha isso aqui, mano. A gente tem que dar um zoom, né? Tem que dar um zoom, tem jeito. Que isso, mano. Olha, já tá com a marquinha ali, ó. Tá, tem uma tatu ali. Que isso, a marquinha. Meu Deus, rapaziada, olha isso. Cê é louco. Cê é louco, meu Deus. É gata, né? Não tem jeito. Muito bonito, rapaziada. Gostei. Cê. Só um adjetivo. Cê é louco. Acabou. Que isso. Mas a parte de baixo, acho que é laranja, ou eu tô enxergando errado. Acho que a parte de baixo é laranja. Ah, sei lá, também, só sei que ela é muito. Nossa. Vamos pra segunda integrante, rapaziada. Terceira. Segundo. Você burro. E foi. Pô, essa aqui, ó, cara, que tá longe, dá pra você pegar várias, né? É a pessoa que é a do meio aí, ó. Mas só que, né, se você focar direitinho, tem onde que tá. Nossa, não, vamos focar nas duas, problema. De um zoomzinho aqui, rapaziada. Cê é louco, o biquíni dela é bonito pra caramba. O olho dessa menina, você não tá dando pra vocês verem, mas ó, vou te falar, hein. Nossa, também. Ela tem um, né. Eu tô incrédulo. Na outra aqui, rapaziada, olha só. Era pra focar em uma, já mandou a foto que tá com a outra ali, né. Também, né? Cê é louco, eu estou incrédulo. Cê é louco. Cê é louco. Olha isso aqui, rapaziada. Gostei, gostei, rapaziada. Nossa, olha o pelo loirinho. Ó, brabo, brabo. Pô, ela é bonita também. Pô, vou dar um zoom aqui. Caramba, barriga. Shapeada, mano. Cê é louco. Gostei, gostei, mano. Nossa. Que isso, mano. Tá com brabo aqui. Pro quarto, rapaziada. Vamos pro quarto. Que daqui a pouco eu vou. Vai sair um adjetivo aqui que não pode. Vamos pro quarto e fui.
Essa foto aqui tá preta e branca, mas não deixa de coisar nada. E ela tem pinça no bico também, rapaziada. Já vou dar um zoomzinho, mano. Cabelinho cacheado, nossa. Pai, é, gosta, também gosta. Que isso, não. A pose que ela fez pra tirar. Nossa senhora. Como é que é o Kevin? Cocoricó, esquece. Esquece. A pose que ela fez, mano. É, essa foto aqui ficou brava, mas ela soube tirar. Olha só. Vou dar um zoomzinho no biquininho dela. Nossa. Que isso, já tá com a marquinha ali. Cê é louco, mano. Tô reparando na pose dela aqui, ó. Botou uma mão ali com a outra, com a pé na parada. Nossa. Não, tá tirando. Gostei, rapaziada, gostei. Tirando. Nossa, mas o biquininho dela também tá brabo. Tem que dar um zoom, né, rapaziada, aqui. Senão eu não consigo enxergar, né? Cê é louco. Nossa, eu estou incrédulo aqui. Eu tenho que ficar incrédulo, só isso. Incrédulo, rapaziada, pra quem não sabe, é tipo assim. É, não consegue entender, não consegue, não tem adjetivos pra isso, né, entendeu? Rapaziada, beleza. Rapaziada, vamos pra quinta, entendeu, integrante, tá ligado? Vamos lá, foi, nossa, isso aqui. A minha pulsação aqui, ó, tá baixa. Você é louco, olha isso, rapaziada. Não, pera aí. A moral mesmo. Puta que pariu, cara. Olha essa menina aqui, velho. Olha essa menina aqui, ó. Fechamento minha, olha isso aqui. Não vou analisar. Se vou dar um zoomzinho aqui. Mano. Meu Deus, olha o tamanho de. Puta que pariu, cara. Caralho, rapaziada. Eu não tô acreditando assim. Pô, dá um zoom. Ó, tem pinça no bico aí. Não dá, cara. Não dá. Já falei, eu amo. Dá um zoom. Caralho, olha o tamanho disso, mano. Aí eu acabar falando merda aqui, tá ligado? Meu Deus, olha isso aqui, rapaziada. Olha isso aí, cara. Olha isso aí. Olha comigo isso aí, cara. Presta atenção direitinho. Nossa, aí embaixo também tá. Meu Deus do céu, cara. Ela é de. Nossa. Difícil, tá? Aqui, ó. Meu Deus do céu. Ela é linda. Nossa, linda? E nossa, não posso falar de adjetivo aqui, não posso falar. Pô, não pode, mas beleza. Nossa, olha o tamanho disso, cara. Gata demais, mano. Nossa senhora, meu Deus do céu. Olha esse biquíni, meu Deus. Rapaziada, vamos pra sexta, tá ligado? Nossa senhora, apaixonei, né? Vamos pra sexta aqui, rapaziada. Foi. Rapaziada, isso aqui, não sei porque que ela botou o emoji ali, pô. Podia deixar sem emoji, né? Não tá mostrando o rosto, mas, né. E essa aqui também tem pinça no bico, só que essa foto não tem, entendeu? Que ela não tava sem foto, mas, pô, biquíni combinando. Pô, tem que dar um zoom aqui, né, mano, tá ligado? Não sei se tá dando pra ver que tá com marquinha, tá ligado? Que a foto tá meio com efeito, mano. Mas você é louco, mano. Por que que ela botou coisa? Será que tá aparecendo alguma coisa? Acho que não. Botou um emoji assim, biquininho brabo, tá ligado? Nossa, essa minha linda também tá. Não sei direito, mas, pô, mano. Ser louco, tio. Ele é gata demais, velho. Biquíni, nossa. Corpinho, shapeado. Shapeado, ser louco. Eu estou incrédulo. E é isso, rapaziada. Vamos pra próximo. Sétimo, foi. Ser louco. Não sei se essa aqui logo vai ficar batendo. Que isso, rapaz. Olha isso aqui, biquíni preto, mano. Corpinho da beldade. É, você é louco. Ah, lançou o iPhone. Louco. Ah, tem a tatuagem ali também, mas vamos analisar. Vamos dar um zoomzinho aqui, mano. Você é louco, biquíni preto. Corpinho. Você é louco, tio. Gata demais essa menina aí, velho. Essa menina aí. Fechamento também. Fechamento minha. Tamo junto. Olha, gostei pra caramba. Você é louco, tio. Isso aqui. Biquíni preto, tá um pouco de marquinha, acho que tá, hein. Biquíni preto, não, apaixonei. Já meteu que eu tinha pegado o bumerangue, né. Gostei. Nossa, linda demais. Biquíni preto, fica maior, esse biquíni é maneiro, velho. Biquíni assim, preto com alça, com os negocinhos branco, pô, maneiro, velho, é diferente. Gostei, igual que eu tô reparando aqui. Bravo, gostei, linda demais. Vamos pra última, rapaziada, oitava. Show de bola? Vamos lá, foi. Que isso? Ai, você é louco. Biquíni rosa. Rosa? Sei lá, que isso? Rosa. Rosa? Eu já ia falar, rosa salmão, isso existe?
Existe essa cor, rapaziada? Acho que não. Mas olha isso aqui. Tem uma tatuagem ali que já chamou a atenção no braço ali, entendeu? Mas, pô, olha isso aqui, rapaziada. Não vou dar tatuagem não, vou dar um zoomzinho. Que isso, tem pince no umbigo, né? Tem pince no umbigo, né, rapaziada? Nossa, olha isso aqui, mano. Meu Deus do céu, olha ele. Nossa. Tem uma tatuagem ali também no outro braço, agora que eu vi. Que isso. Já deu um zoom aqui, infelizmente, né? Com todo respeito. É louco, mano. Olha isso aqui, velho. Pô, cara, tá demais, mano. Pô, meu número, mano. Meu número. Tô brincando, tô brincando. Nossa, apaixonei, mano. Olha esse negocinho rosa ali, porra. Caralho, cara. Cê é louco, tio. Nossa, ele é lindo, mano. Olha isso aqui. Opa, a marquinha passando ali, ó. Certinho, pô. Você é louco. Tava falando demais aqui, ó. Muito gata, mano, essa menina. E é isso, mano. Nossa, que isso. Escolacho na Tata também, querida. Tamo junto. Vou encerrar o vídeo, rapaziada. Isso aí, espero que vocês tenham gostado, entendeu? Essas 8 integrantes. Brabas, você é louco. Brabas. Braba. Simplesmente braba. Então é isso, rapaziada. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, entendeu? Já se inscreva no canal aí, novamente. Vai lá, pô. Vou esperar você se inscrever. Ativa o sino de notificação, tá ligado? Show. É, deixa o seu likezão pra nós. E comenta aí uma foto. Todas são bravas, assim. Mas se vocês gostaram de alguma específica, comenta aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ou 8, entendeu? E é isso, rapaziada. Brigadão e até a próxima, entendeu? Família Brando Petkovic. Valeu. Fica aí com a tela inicial, vai aparecer uma sugestão de vídeo. Já é? Valeu. Thank you.